se ele se usar, não é normal. Isto é um jogo muito. E agora vamos ouvir Maria José Valério no hino do Sporting. Ele está inconsolável, inconsolável. Estão a agarrar o Miguel, ele não se está a sentir bem, ele está, chora copiosamente. Ele nem quer acreditar, ele tem 47 anos e é campeão. 47 feitos agora e é campeão nacional outra vez. É impressionante, impressionante. Renato, vamos começar a tentar falar com os jogadores do Sporting. Força, Tiago. Vamos ver se as intenções. Tem que recuperar aqui. Eu vejo ali o João Simões completamente. Boa sorte para essa função, Tiago. Grande vitória da equipa do Sporting agora. Já tem é muito complicado. Vou ver aqui quem é que está aqui à minha volta. É uma festa enorme da equipa leonina. Lágrimas, muita emoção. Vamos tentar chegar aqui à fala com os jogadores do Sporting. O João Simões é o espelho disto que se passa no Sporting, desta raça leonina. Do primeiro ao último momento foi uma grande raça da equipa leonina. Vou tentar chegar ali à fala com os jogadores do Sporting. Tenho ali o Rubinho. Rubinho, parabéns por este campeonato. O que é que isto significa para o Sporting logo no primeiro ano? Tanto para o Sporting quanto para mim, esse é um título, um momento único. Para o Sporting, depois de 23 anos, para mim, com o título, tem uma importância significativa muito grande. E com essa luta que a gente teve, a derrota que a gente teve lá, teve uma pressão extra sobre nós. E com esse jogo difícil que foi hoje, então tem um significado muito grande. E estes adeptos, o que é que isto também significa e simboliza para vocês? Quando faltam as forças nas pernas, eles empurram-nos para as vitórias. Sem palavras, cara. Essa torcida merece muito mais que isso, cara. Uma, pelo que fizeram por nós, que é construir esse pavilhão. E outra, por estar aqui, sofrendo com a gente. Mas essa energia boa. Olha isso, sem palavras. Mais um vinho por este triunfo aqui, um jogador do Sporting. Muito emocionado com este grande triunfo. Vê-se o presidente também com as lágrimas nos olhos. Agora é um cumprimento especial entre os jogadores e também a equipa técnica do Benfica. É este o fair play de toda a equipa do Sporting. Eu tenho aqui o treinador da equipa leonina, Mister, antes mais, muitos parabéns. Muito merecida esta conquista. Sem dúvida, tinha que acabar assim. Eu acho que bom regresso do Sporting. Não podia ser de outra maneira, nem festejar na Luz. Era aqui com o resultado assim. Para o voleibol, para o Sporting. É histórico isto. E estas lágrimas? De felicidade, e de muito cansaço ao mesmo tempo, mas de que valeu a pena trabalhar tanto. Estes jogadores merecem tudo. Merecem todos. E um bocadinho mais o Miguel. Miguel, pelo fim de carreira, por ser o clube dele, este título vai quase fronteiro para ele. E logo no regresso conquistar este título, perante esta moldura, é inexplicável. Desde o primeiro dia que se